comendo. Não tem vídeo que eu gravei ontem? Falei que na descrição que hoje vai ter um vídeo triste, então eu vou começar a contar, né? Assim, ele é triste, mas ele é triste pra mim, não sei pra vocês. É assim, né? Acho que o vídeo vai ser bem rapidinho pra me contar, porque essa história é pouca. Meu irmão foi me buscar na escola, tudo feliz. Ele falou que a minha mãe, né, a nossa mãe tem uma surpresa pra mim. Aí, quando eu cheguei em casa, mãe, vamos pro shopping. Aí minha mãe falou, Gu, você já contou pra ela, né? Não vou fazer mais não. Não, mãe, não contou nada pra mim, vamos aonde? Tô com fome. Aí, uma amiga da minha mãe e uma amiga minha tava lá em casa, né? Que era a amiga da minha mãe com a filha dela. Aí minha mãe tinha um carro, mas agora não tem. Aí a gente foi lá no sítio com elas. A gente pegou um cachorrinho. Aí eu fiquei muito feliz, né? Aí a gente chegou aqui em casa, pegou a ração, né? Comprou coleira, os potinhos pra comida e ração, né? Pra comida e água. E aí, a gente chegou aqui em casa tudo feliz. Aí no mesmo dia, eu peguei ele no colo, ele é filhotinho, né, ainda, né? Aí eu levei ele lá fora, na casa de uma amiga minha, que também tem uma cachorra, Nina. E eu mostrei pra ela, e aí a Nina começou, todos os cachorros começaram a latir, que tava lá na rua, né? A Camille tinha uma vizinha, que agora não tem mais, que ela tinha 2 cachorros, e começaram a latir. Aí ele... Esse celular tá caindo. Aí tira esse patinho do pé agora. Tira de cima da cama. Eu também. Desculpa, gente, é minha mãe reclamando. Minha mãe sempre reclama, né? Tudo bem. E aí, ele tava com medo. Aí eu levei pra casa de novo. Aí ele dormiu comigo, com a minha mãe. Ele dormiu em cima da minha cabeça, no travesseiro, né? Quando a gente acordou, ele tava fedido. A gente deu banho nele. Eu não sei, mas eu acho que a gente comprou um shampoo pra ele também. Tava dando banho. Aí ele ficou molhadinho, né? Aí a gente... como que eu posso falar? Secou ele. Aí ele fez a mesma coisa. De noite ficou... Eu coloquei ele pra dormir do meu lado, mas ele ficou se mexendo pra dormir em cima. Eu não queria que ele não queria. Eu queria que ele dormisse do meu lado, mas ele dormia no mesmo canto, né? Aí eu fui pra escola. Aí quando eu cheguei eu não vi ele mais lá. O Gu disse que deu pra amiga dele cuidar, porque eu tinha uns vizinhos que eles não deixavam a gente criar nada. Nada. E aí ele deu pra uma amiga dele que tinha um cachorro, né? Aí passou vários dias. Quando eu cheguei em casa eu falei, Gu, vamos lá ver o cachorro? Tá. E a gente foi lá ver o cachorro. Foi a última vez que eu vi um cachorro. Aí outro dia, cheguei na escola e o Gu me contou uma notícia muito triste. Você já deve imaginar. Ele falou que meu cachorro, nosso cachorro morreu. Eu falei, não, isso não é possível, isso não é possível. A gente mal ficou com ele. A gente já teve que dar pra outra pessoa, Gu. Ele falou, eu sei. Eu falei, por que ele morreu? Ah, ela falou, porque ele ficou muito sozinho, ficou com saudade da gente, e por isso que morreu. Eu não acreditei nisso. Eu larguei tudo, minha mochila, meu sapato, tudo na sala. Vim aqui no quarto, chorei. Quando eu ficava cheirando no cantinho que ele dormia. Mas eu queria que ele estivesse aqui. Ele era meu primeiro cachorro. Eu já tive
3 gatos. Mas o primeiro, ele saiu de casa, depois voltou, depois nunca mais voltou, porque ele morreu, foi atropelado. Aí o segundo, aconteceu a mesma coisa, e o terceiro aconteceu a mesma coisa. E ainda isso com o cachorro, gente, eu mal conheci, eu mal fiquei com ele já morreu. Né, então, gente, essa foi a história. Espero que vocês tenham gostado, então...